Parece en aeropuerto. Pegar direito aqui, vai ser lá na frente do aeroporto. Aqui é o objetivo. The Bullets. Aqui é a torre de controle, né? Nossa, tem uma porta ali. O que é isso? Pode ver. Sei lá. No espelho dá pra ver o mar lá, ó. Aqui, né? Na frente também tem a Localiza, que é a Movida, a Liga Legal. Aqui eu já consigo avistar também porto que esteja aí. Também tem o Porto Navegante, né? Que tem um evento muito visitado em Santa Catarina.